Bom dia a toda a população de Jacareí, senhores telespectadores que nos acompanham pela TV, nossos internautas, público presente, muito obrigado pela presença de cada um de vocês, senhores servidores dessa casa, membros da mesa, nobres vereadores, na presente data do dia 5 de outubro, às 9 horas e 30 minutos, para darmos início à nossa sessão ordinária da Câmara Municipal de Jacareí do ano de 2016, solicito ao nosso secretário Rogério Timóteo a leitura e verificação de presença dos nossos vereadores. Vereadores presentes em plenário: Ana Lino, Paulinho do Esporte, Edinho Guedes, Hernani Barreto, Rose Gaspar, vereador Valmido Meia Lua, Itamar Alves, Edgar Sasaki e vereador José Francisco. Sob a proteção de Deus e com o nosso coração voltado inteiramente para a sociedade a que servimos, declaro aberta a presente sessão. Convido a todos para que em pé ouçamos a execução do hino nacional.
Salmo 127. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a guarda. Em vão é que vos levanteis de madrugada e que atraseis o descanso, e que comais o pão de fadiga, pois aos seus amados Deus o dá enquanto dormem. Eis que são os filhos herança da parte do Senhor, recompensa de Deus e fruto do seu ventre. Como flechas na mão do guerreiro, assim são os filhos tidos na juventude. Bem-aventurado o homem que encheu dele sua aljava, não será envergonhado quando tiver litígio com os seus inimigos à sua porta. Primeira moção congratulatória ao doutor Isaías Santana por ter sido eleito prefeito municipal de Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória ao doutor Isaías Santana por ter sido eleito prefeito municipal de Jacareí. Sua expressiva votação, com mais de 47 mil votos, ou 42,56% dos votos válidos, o levou a ser eleito prefeito do município de Jacareí nessas últimas eleições. Momento de substancial valor em sua trajetória política. Isaías Santana é advogado, mestre e doutor em Direito do Estado e carrega no seu currículo as funções de procurador pela Prefeitura de São Paulo, secretário municipal em Jacareí, assessor jurídico do Centro de Estudos e Pesquisa e Administração Municipal e secretário adjunto na Secretaria de Justiça do Estado de São Paulo. Nascido no ano de 1966 em Joaquim Nabuco, Pernambuco, em 1979 veio com a família para Jacareí em busca de um futuro melhor. Instalado com a família no Jardim Paraíso, Isaías estudou na Escola Estadual Tito Máximo e Silva Prado, até iniciar seus estudos em Direito na Univap, em meados da década de 80. Nas eleições municipais de 2012, teve uma votação expressiva com mais de 48 mil votos, o que o levou a participar novamente do pleito deste ano de 2016. Em uma disputa que apresentou 8 candidatos ao cargo majoritário, o seu nome como opção de oposição ao governo atual, que perdura 16 anos, de fato, surgiu uma indicação feita dentro do seu partido, PSDB, que encontrou acordo entre outros partidos de oposição da cidade, como PSDC, PSC, PV e SD. Neste fato, Santana se apoiou para endossar a motivação de sua candidatura. Um líder político não tem que ser alguém com o sonho pessoal de ser um líder, pois vai colocar suas ambições no processo, mas o líder tem que ser alguém que corresponda com os sonhos de quem representa. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Moção de número 1560 a 1565. Moção congratulatória ao senhor Benjamin Valdir Cândido Pereira, o Valmir do Parque Meia Lua, por ter sido reeleito vereador à Câmara Municipal de Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória ao senhor Benjamin Valmir Cândido Pereira, o Valmir do Parque Meia Lua, por ter sido reeleito vereador à Câmara Municipal de Jacareí. Destacamos a brilhante vitória com expressivos 3.323 votos, conquistada nessas eleições de 2016, ocorrida no dia 2 de outubro passado. Registramos ainda que Valmir foi o vereador mais votado da história de Jacareí. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente
manifestação. Moção congratulatória, senhor Fernando César Ramos, o Fernando da Ótica Original, por ter sido reeleito vereador da Câmara Municipal de Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória ao senhor Fernando César Ramos, o Fernando da Ótica Original, por ter sido reeleito vereador à Câmara Municipal de Jacareí. Destacamos a brilhante vitória com expressivos 2.503 votos, conquistada nessas eleições de 2016, ocorrida em 2 de outubro passado. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para divulgação da presente manifestação. Moção congratulatória à senhora Patrícia Vieira Juliane, por ter sido eleita vereadora à Câmara Municipal de Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção congratulatória à senhora Patrícia Vieira Juliane, por ter sido eleita vereadora à Câmara Municipal de Jacareí. Destacamos a brilhante vitória com expressivos 1.905 votos, conquistada nessas eleições de 2016, ocorrida em 2 de outubro passado. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção congratulatória à doutora Márcia Cristina Souza dos Santos, por ter sido eleita vereadora à Câmara Municipal de Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção congratulatória à doutora Márcia Cristina Souza dos Santos, por ter sido eleita vereadora à Câmara Municipal de Jacareí. Destacamos a brilhante vitória, com expressivos 1.577 votos, conquistada nessas eleições de 2016, ocorrida em 2 de outubro passado. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para divulgação da presente manifestação. Moção congratulatória à senhora Lucimar Ponciano Luiz, por ter sido eleita vereadora à Câmara Municipal de Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção congratulatória à senhora Lucimar Ponciano Luiz, por ter sido eleita vereadora à Câmara Municipal de Jacareí. Destacamos a brilhante vitória com expressivos 2.305 votos, conquistada nessas eleições de 2016, ocorrida em 2 de outubro passado. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção congratulatória ao doutor Rodrigo Salomão Batista Dominicis, por ter sido eleito vereador da Câmara Municipal de Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória ao doutor Rodrigo Salomão Batista Dominicis, por ter sido eleito vereador à Câmara Municipal de Jacareí. Destacamos a brilhante vitória com expressivos 2.079 votos, conquistada nessas eleições de 2016, ocorrida no dia 2 de outubro passado. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção congratulatória pelo transcurso do Dia do Vendedor, comemorado em 1º de outubro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa,
cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória pelo transcurso do Dia do Vendedor, comemorado em 1º de outubro. No ensejo, consignamos nossos cumprimentos a todos os vendedores do município, desejando-lhes êxito em suas carreiras. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. E, senhor presidente, também lembrando que todas as moções que eu acabei de ler, congratulando todos os eleitos, foi feita pelo vereador Edgar Sasaki. Moção de número 1568, congratulatória, pelo transcurso do dia do vereador, comemorado em 1º de outubro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória pelo transcurso do dia do vereador, comemorado em 1º de outubro. Parabenizamos todos os agentes políticos municipais pela data que lhes é dedicada, desejando-lhes grande empenho e virtuosa coragem no desenvolvimento dessa atividade política tão importante e necessária para o bem comum de toda a sociedade. Feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção congratulatória pelo transcurso do Dia Internacional da Pessoa Idosa, comemorado em 1º de outubro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória pelo transcurso do Dia Internacional da Pessoa Idosa, comemorado em 1º de outubro. Parabenizamos todos os idosos pela celebração da data que lhes é merecidamente dedicada, oportunidade que aproveitamos para enaltecer esse numeroso público de incomensurável importância para a sociedade. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1570, registro transcurso do Dia Internacional da Não Violência, 2 de outubro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Internacional da Não Violência, 2 de outubro. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 1571, registro transcurso do Dia Mundial dos Animais, 4 de outubro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção comemorativa pelo transcurso do Dia Mundial dos Animais, 4 de outubro. A data foi escolhida em 1931, durante uma convenção de ecologistas em Florença, por coincidir no calendário da Igreja Católica com o dia dedicado a São Francisco de Assis, o santo padroeiro dos animais. O objetivo desta comemoração é mostrar a importância dos animais para a humanidade, sensibilizando a população para a necessidade de se proteger todas as espécies. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, não tem mais moções. Continuamos então com a secretária Ana Lina na leitura das emendas dos requerimentos. Requerimento 1558. Está saindo som?
Não, está baixo. Vai de novo. Não, está saindo, vai. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a CCR Nova Dutra solicitando iluminação pública na região do viaduto existente na altura do quilômetro 158.5 da rodovia Presidente Dutra, em frente ao prédio que abriga a Secretaria Municipal de Infraestrutura, área de acesso ao Parque Meia Lua neste município. O atendimento desta solicitação se faz necessário, pois trará maior segurança a todos que por ali transitam. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da CCR Nova Dutra. Autoria, vereador Valmir, do Parque Meia Lua. Requerimento 1566. Ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a aferição do radar fixo instalado na rodovia General Scavone, na altura número 732, região de acesso ao Jardim Altos de Santana, neste município. Autoria, vereador Itamar Alves. Requerimento 1573. Requeiro ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a urgente substituição do poste de madeira existente ao lado do imóvel número 38 da rua Taquiota, no Parque Meia Lua, neste município. Este vereador vem recebendo diversas reclamações de moradores relatando que o referido poste se encontra podre, com cupim e iminência de queda. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa concessionária. Autoria, vereador Valmir, do Parque Meia Lua. Requerimento 1574. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a pintura de faixas para travessia de pedestres na rodovia General Eurílio de Jesus Zerbini, na altura do quilômetro 84, neste município. Tal solicitação visa garantir maior segurança aos munícipes que fazem a travessia no local, especialmente às crianças do bairro São Silvestre, que se dirigem à Escola Estadual Professor Antônio José de Siqueira. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo. Autoria, vereador Valmir, do Parque Meia Lua. Presidente, não temos mais requerimentos. Continuamos, então, com os pedidos de informações. Pedido de informações 1555. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Com relação ao canil de nossa cidade, procede a informação de que o mesmo está desativado? Em caso positivo, há quanto tempo está desativado? Existe algum projeto para a reativação do referido canil? Por qual motivo o canil se encontra em total estado de abandono, uma vez que existem ONGs e voluntários que trabalham em prol dos animais? Autoria, vereador Maurício Raca. Senhor presidente, eu até fico contente de ter em nossa cidade muitos, mas muitos voluntários, pessoas que não ganham nada realmente e que tiram dinheiro do bolso para poder manter um trabalho que é feito de recolher animais. E fica até devendo a casa de ração, fica devendo em veterinário, fazendo bingos para poder pagar. Então, eu só tenho que parabenizar essas pessoas, espero que esse novo governo valorize essas pessoas, porque essas pessoas precisam ser valorizadas para poder dar continuidade de uma forma melhor nesse trabalho que é de obrigação da prefeitura e que a prefeitura não faz nada. Graças a Deus, consegui atingir meu objetivo, que é não eleger esse governo do PT, porque realmente estava fazendo mal para a nossa cidade. Graças a Deus, temos um outro governo que espero que faça um bom trabalho. Senhor presidente,
Eu quero aqui também parabenizar novamente o Wilson, né? Wilson Mendes, tá? Em nome da Carminha, também assessora do vereador Edgar Sasaki. E também estendo aqui os parabéns à Sônia da Patas e a todos aqueles que estão em prol de defesa dos animais. O que acontece é o seguinte, a gente sabe, Maurício, que essa administração nunca teve projeto para os animais. Os animais, infelizmente, nesse município, foram largados na marginal. Tá? A prova é que eu também já coloquei um projeto de lei aqui nessa casa para proibir a circulação de carroça no centro da cidade e, infelizmente, a base do governo não apoiou este projeto. Tá? Também quero deixar aqui a minha indignação com relação à falta, né, de incentivo por parte da administração, de empenho mesmo com relação à castração de animais, com relação à construção de um hospital para os animais. Enfim, fica aqui a minha indignação. Tá? Mas espero agora, com certeza absoluta, nós vamos poder desenvolver um bom trabalho com o próximo governo. Quero encaminhar o meu voto favorável a esse pedido de informação. Senhor presidente, também encaminho o meu voto favorável. Acho que a causa animal realmente merece melhor atenção, uma atuação mais efetiva do Canil Municipal, que hoje, infelizmente, não tem uma atuação proativa, não só no incentivo às campanhas de doação, mas também na castração, em que pese, pelo que eu vi na internet, parece que vai ter uma campanha de castração nesse final de semana e no outro, acho que é a primeira em 4 anos, mas eu acho que a gente tem que aumentar esse incentivo. E queria também registrar aqui, mais uma vez, as lutadoras e as cuidadoras que realmente lutam, deixar aqui um abraço para, já falaram da Carlinha, mas da Cecília, o cãozinho da Cecília, fica aqui na região do Maria Amélia, aqui, é de emocional o que essas pessoas fazem para poder tirar os cachorros da rua, os gatos, os animais, e cuidar para que eles tenham uma melhor condição. Eu voto favorável. Pedido está em votação, vereadores contrários se manifestem, pedido aprovado. Pedido de informações 1575. Este vereador vem recebendo diversas reclamações de feirantes do nosso município, em especial os do Parque Meia Lua, relatando a dificuldade que vem tendo em fazer uso do banheiro, sendo que chegam na feira, às 5 horas e o comércio ainda se encontra fechado, sem contar que o mesmo, no horário comercial, muitos não gostam de ceder o banheiro aos feirantes. Saliento que já fiz um projeto de lei para a colocação de banheiros químicos nas feiras livres, mas não foi aprovado pelas comissões permanentes da Casa. Assim sendo, requeiro ao excelentíssimo senhor presidente desta Casa que seja encaminhado ao senhor prefeito municipal o seguinte pedido de informações. Existe algum estudo para a colocação de banheiros químicos nas feiras livres do município? Em caso positivo, qual a data prevista? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Presidente, eu gostaria de falar sobre esse banheiro químico nas feiras, porque não tem lógica as feiras não ter banheiro químico. A gente já fez, e aí foi negado, e não fizeram nada. Então, eu peço que os vereadores votem favorável para favorecer os munícipes que vão na feira e também os feirantes. Peço voto favorável e meu voto já é favorável isso aí. Senhor presidente, é pertinente a questão dos banheiros químicos nas feiras e também quero registrar aqui que o vereador Edgar Sasaki, ele fez um projeto de lei aqui para incentivar a colocação desses banheiros químicos nas feiras para os feirantes. Mas, infelizmente, essa administração também não deu crédito nesse projeto tão lindo. Então, quero encaminhar o meu voto aqui favorável a esse pedido de informação do vereador Valmir do Parque Meia Lua, porque é muito importante isso daqui. Senhor presidente, a verdade é uma só. Os banheiros químicos não são tão caros assim. É verdade.
E numa feira, 3, 4 banheiros químicos já é o suficiente para atender a demanda. Você pega o valor X desses 4 banheiros químicos, multiplica por 100 feirantes, vai dar uma merreca para cada um. Se der 5, 10 reais para cada um é muito. Mas eu já percebi que o problema já está resolvido. Porque o novo prefeito que vai assumir vai resolver o problema. Então acabou. Você entendeu como é que é? E vamos torcer para isso. Senhor presidente, eu também gostaria de estar manifestando, meu voto está encaminhando favoravelmente esse pedido de informação, dizendo o seguinte, que nós aprovamos essa casa, inclusive com o apoio de todos os vereadores dessa casa, foi unânime realmente a votação do projeto de lei que nós fizemos, e nisso o prefeito sancionou, e esse sistema seria por adoção através de empresas privadas, né, como todos vocês lembram, né, e no caso a gente está enaltecendo aí o pedido de informação do Valmir, né, justamente para ver se realmente, né, tome providência em relação a isso aí, porque realmente uma pessoa que precisa realmente de um banheiro químico, uma necessidade, ainda mais um local que não tem de manhã, de madrugada, muitas vezes quando o feirante chega, até não ter lugar para ir, realmente é um negócio complicado. Então, a gente reforça aí o pedido do Valmir, né, nesse sentido. Eu sei que já falta pouco tempo, né, mas não deixa de ser um pedido de um cidadão que sente essa necessidade, no caso. Né. Senhor presidente, também quero fazer um comentário a respeito, que sempre foi uma luta muito grande minha em relação aos banheiros químicos. Eu dei um exemplo sobre Sorocaba. Sorocaba implantou nas feiras livres um trailer que é bastante fácil de se conduzir até a feira, depois voltar, enfim. Existem várias ideias. Enfim, esse governo não deu atenção para os feirantes nem para as pessoas, mas, com certeza, daqui para frente deve mudar muita coisa, se Deus quiser, e a gente torce mesmo para poder dar certo na cidade. E, como o Itamar falou, Itamar, desculpa, mas eu discordo de você em relação aos feirantes pagarem. É obrigação da prefeitura. Eu vejo dessa forma. É obrigação da prefeitura de dar uma condição melhor para os feirantes e para as pessoas que frequentam a feira. Não, inclusive, por parte até do vereador Edgar, do projeto, também eu discordo. É obrigação da prefeitura. Eu acho que a prefeitura tem que dar essa comodidade para a população. Pedido de informação está em votação. Os vereadores forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações 1576. Este vereador já enviou diversos ofícios ao prefeito municipal solicitando a instalação de coberturas em pontos de ônibus, bem como o rebaixamento das guias para facilitar o acesso a esses pontos, principalmente aos idosos, gestantes e pessoas com mobilidade reduzida. Tais situações causam sérios transtornos à população, que, devido à falta de abrigos adequados, fica exposta ao sol e à chuva e sem conforto algum, pois grande parte dos pontos também não possui assentos para os passageiros. Até presente data, pouco foi realizado e diversos pontos de ônibus da cidade, conforme ilustrado, tenho as fotos aqui anexas, ainda se encontram descobertos e sem o devido rebaixamento de guias, causando riscos de tropeções. Assim, visando obter do Executivo dados que possam confortar os usuários do transporte coletivo do município, requeiro ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações. A prefeitura possui algum cronograma de instalação e manutenção dos abrigos dos pontos de ônibus, bem como do rebaixamento das guias para facilitar o acesso aos mesmos? Em caso positivo, solicito que seja enviada cópia desse cronograma à Câmara Municipal para conhecimento dos vereadores. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Presidente, por favor, veio de pagar a passagem cara na cidade e não tem
a cobertura nos abrigos dos pontos. Mas eu quero mostrar essa foto aqui, TV Câmara mostrando, que não tem lógica, o povo paga a passagem mais cara do Brasil e aí não tem, tem que comprar guarda-chuva, tem que comprar sombrinha para no dia de chuva. Aí fica difícil para a população da nossa cidade. Mas eu quero mostrar outra foto aqui, ó. Isso aqui é um ponto de ônibus, tá vendo? Não tem abrigo, não tem cobertura, não tem nada, e o povo pagando. Meu Deus, quanto de tempo está aquele ponto de ônibus ali? O povo paga a passagem mais cara do Brasil, que anda pouco, é a distância de ônibus, mas deveria de ter isso aqui, porque pagando o povo tem a obrigação de ter essa cobertura. Peço voto favorável. Pedido está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Pedido aprovado. Presidente, não temos mais pedido de informações. Passamos, então, à leitura dos votos de pesar. Pesar pelo falecimento de Roberto Henrique de Souza, formulado pelo vereador Hernani Barreto. Em memória daqueles que partiram, convido a todos para que em pé façamos alguns instantes de silêncio.